Good morning for year one from morning, and good afternoon for year one from afternoon. How are you today, my kids? I'm missing you a lot. A long time I can't see you, but I wish, I hope that soon we are going to get together and sing together and learn English together. So nice. Gente, a teacher recebeu algumas das atividades de vocês, né? Que a teacher passou na terça-feira, on Tuesday. And I'm very happy because you are going to learn about fruits. You are learning about fruits. Very good. Mas antes da gente corrigir a nossa atividade, gostaria de dizer que hoje, o que que a gente vai fazer? Primeiro, corrigir as nossas atividades da apostila. Depois, a teacher vai passar para vocês uma atividade bem legal. É uma pesquisa, vai ser uma votação e eu quero ver vocês todos participando. E aí a teacher vai explicar para vocês como vai ser a nossa atividade online da semana que vem, tá? É, a gente vai, eu vou fechar o conteúdo hoje sobre fruits e aí semana que vem a gente vai fazer uma atividade online, em que eu vou enviar o link para vocês e aí vocês vão fazer essa atividade no Google Forms e vão me enviar. Ok? Então vamos lá com a teacher corrigir os nossos exercícios da semana da terça passada. Let's go! This exercise was very easy, right? Só que vocês precisam exercitar a leitura de vocês, juntando as palavrinhas, juntando as letrinhas, e aí a gente consegue formar a palavra correspondente à imagem. Então aqui vocês já sabem que essa fruta se chama apple. This fruit is the apple one, is a red apple. Então aonde que eu consegui encontrar a palavra apple, que começa com A? Lembra que a gente viu que apple começava com A? Vamos tentar achar a palavra que começa com A? Ó, here. Apple, so apple is here. Very good, muito bem. Agora vamos tentar achar qual é a palavra que corresponde à figura orange. Vamos tentar achar o orange. Começa com orange, orange. Ah, look here, I found orange. Very good. The other one was the banana. Where is the banana? Banana, b-b-b-b-b-banana. Where is it? I found a banana. The yellow banana. Very good. And the other one, the lemon. Gente, essa fruta aqui pode ser chamada de lemon ou de lime. Vocês sabiam? As duas palavras estão corretas. A gente usa o lemon para limão siciliano e o lime para esse limão normal aqui. Só que aqui no Brasil a gente sempre usa a palavra lemon, né? Para corresponder a limão. Então não tem problema, tá? Lime or lemon, the green lemon. Here, lemon. Very good. The other one is a green fruit too. It's like the apple. É o mesmo gosto da maçã, eu acho bem parecido. The pear. I love pear. Let's find. Pear. Melon, banana, pear. I found here. Pear. Very good. And the last one, the same color of the banana, the melon, melon. Vamos achar a palavra melon. Aqui é lemon. And here is apple. Here is banana. And wow, I found melon. Melon. Look at the sound of the M. Melon. Very good, ó. Nós achamos todas. We found all the fruits. Very good. Agora a gente vai para outra parte desse exercício, que era a numeração das frutas, né? A teacher falou no vídeo o número das frutas e vocês foram colocando os números ao lado do quadradinho, né? Só que a teacher confundiu a palavra melon e a palavra lemon. Vamos ver por que que a teacher confundiu? Vamos ver se elas são palavras parecidas? Olha só. Vamos ver a palavra lemon aqui. Ela começa com a letra
L. E depois a gente tem a letra M. Lemon. Vamos ver a palavra melon para ver se é parecida? Olha só, se eu coloco esse L aqui, ali na frente, e o M aqui no meio, eu tenho a palavra lemon. Olha só que parecidas que são essas palavras. Só que eu sei que melon, melon, começa com M. E eu sei que lemon começa com a letra L, a letra L. Muito bem. Então, a letra A, depois a gente vai ver qual era o número do melon, tá? Mas a teacher tinha dito que number one era I like lemons. Então, o número 1 iria aqui no lemons. Number 2, I like pears. So, the pears are here. So, number 2. I like bananas. Number 3, the tree was here. I like apples. Number 4. Então, o número 4 era aqui. I like melons. A teacher tinha falado lemons, né? Mas eu sei que vocês colocaram 5 aqui porque foi a única fruta que sobrou, né? Mas realmente, o número 5 era a palavra melon. The melon. And number 6, the last one, was I like oranges. Do you like orange? I love orange juice. I really love it. Very good. Let's go to the other activity. Very good. Então, aqui, vocês já tiraram essa de letra, né? Vocês já sabem que apple não começa com M. No, melon is another fruit. This fruit is the apple. Very good. We already learned this word. A teacher já escreveu para vocês, né? Vamos lá na segunda. Lemon. Então, começa com L, ó. Lemon. Apple? Não. Apple is here. Ó. Oh. Lemon. Lemon. Very good. The other one. Orange. Orange. Que letra começa a palavra orange? Wow! Letter O is not pear. Pear is another fruit. Orange. Very good. Vamos lá. Agora sim a gente tem a fruta pear. Cadê a pear? Is orange? No, this is not an orange. This is a pear. Very good. Banana. Banana é fácil, né? A teacher também já mostrou pra vocês. Começa com B. A letra lemon tem... Começa com B? Não. Is banana. Banana. É o mesmo jeitinho que a gente escreve em português. Banana. Só se pronuncia um pouquinho diferente. And the last one. Aquela palavra que parece lemon, mas é melon. Começa com melon. Very good. Então, a gente marcou aqui a palavra que iniciava com M. Melon. E não com B, que começa com B. Chamada banana. Banana is here. Muito bem. E agora, meus amores, a teacher vai explicar para vocês qual vai ser a nossa atividade para semana que vem, tá? Eu quero, preciso muito que vocês me enviem para eu saber qual fruta vai ganhar, ok? Which fruit will be the winner? Então vai ser assim, ó. Vocês vão pegar um papel branco, bem bonito. Não precisa ser do caderno, mas pode ser do caderno também. Vocês vão fazer uma lista de 5 frutas. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que a gente vai fazer, tá? Então vai ser um exercício de escrita de vocês, tá? E associação por imagens. Então vai ser assim, vocês vão fazer o My Top Fruits. Ou seja, o que seria top? É as frutas que vocês mais gostam. É a top 5 de vocês. Então, vocês vão fazer essa lista com 5 frutas. E a primeira delas, onde vocês vão colocar um number 1, vai ser a fruta que vocês mais amam. Amam, amam. Ever, ok? A segunda é que vocês mais gostam depois da primeira, a terceira, a quarta e a quinta que vocês mais gostam. Então a teacher vai fazer uma pesquisa e ver qual a fruta que vai ganhar, qual a fruta que vocês todos mais gostam, ok? Então assim, a teacher quer que vocês façam o top 5 e desenhem essa fruta,
embaixo, logo abaixo. Então, vocês vão fazer o number one. Vão tentar escrever, vão pegar na apostila. Lá tem todos os nomezinhos, né? Vocês vão pegar na apostila o nome. Vão tentar escrever. Vão escrever, eu tenho certeza que vocês vão conseguir. E aí, vão desenhar embaixo. I will show to you my top fruits, but I did only two, ok? Só pra vocês verem. Eu fiz só duas pra vocês verem mais ou menos como vocês podem fazer, tá? Ó, eu decorei a minha folhinha. E aí, a minha first fruit, a fruta que eu mais amo, it's strawberry. Ó, strawberry. Essa palavra aqui é uma palavra difícil, né, de escrever. Ela tem bastante letrinhas, né? Mas se vocês quiserem colocar a fruta strawberry, por exemplo, vocês podem pedir ajuda do papai e da mamãe pra te ajudarem a escrever as letrinhas, tá? The second one, my favorite fruit is kiwi. Ó, tá vendo meu kiwi aqui? Que bonitinho. Ih, será que parece um kiwi? Ó, então eu desenhei aqui as minhas duas frutas favoritas e ainda tem mais três. Depois eu mostro pra vocês quais são as minhas três outras favoritas, tá? Mas é mais ou menos assim que eu quero que vocês façam, tá? Ok? Bem bonito, eu quero esse desenho, hein? Pra você colar na parede e falar, Mami, I love these five fruits. E aí a mami e o daddy vão comprar pra vocês e vocês vão comer fruits todos os dias, pode ser? Então assim, ó, não se esqueçam, quero que vocês me enviem pela agenda pra gente poder fazer uma pesquisa e ver qual a fruta will be the winner, vai vencer, ok? Teacher, já tinha dito pra vocês, na semana que vem, na verdade eu ia enviar hoje, só que eu vi que como vocês estavam fazendo ainda os exercícios de fruits, eu preferi que vocês terminassem essa semana a atividade de fruits e iniciassem a atividade que a gente vai fazer online na semana que vem. Então vai ser na terça-feira, a teacher vai enviar um link onde vocês vão acessar esse link, e vai ter várias questõezinhas lá, vai ter vídeo, vai ter imagem, vai ser bem tranquilo, mas pra vocês exercitarem um pouco do que vocês têm aprendido durante as últimas aulas, ok? Então, provavelmente vai cair questões sobre colors, vai cair questões sobre shapes, vai cair questões sobre fruits, tá? Então, espero vocês semana que vem, tá? Me enviem a atividade, quero ver todos vocês fazendo bem bonito, e a gente se vê semana que vem, tá? Kisses!